Você sabe o significado da expressão o puro do gato? Então, isso significa você ser capaz de resolver com agilidade e inteligência. Aquilo que aparece na sua vida como um desafio. Né? Você ser capaz de transpor obstáculos de forma inesperada e criativa. Você é, ser capaz de alcançar o sucesso que, realiza, que está destinado a você. E, sobretudo, você aprender a transformar os desafios em degraus para que você possa evoluir e passar por transformações profundas. Muitas pessoas estão sendo mentoradas por, e aconselhadas por pessoas que não ajudam a se curar, é, por pessoas que não ajudam a você se transformar por isso você está dependendo de medicamentos químicos, por isso que você se alimenta mal, por isso que muitas vezes a religião que deveria te ajudar a se libertar, é, termina sendo um obstáculo também para a sua vida em função das crenças que limitam a tua espiritualidade. Eu estou abrindo cinco vagas da minha mentoria quântica terapeuta quando já ajudei inúmeras pessoas de diversas áreas e estou preparado para ajudar também. Nessa versão nova a minha esposa Eveline vai estar dando, fazendo três atendimentos de mesa radiônica já que o nosso trabalho é integrado potencializa uma aceleração ainda mais rápida nos resultados. Eu vou convidar você para preencher a aplicação que está aqui nesse, é, abaixo desse vídeo e eu vou especialmente ler a sua aplicação e vou ligar para você se você disser assim. Agora corra porque são cinco vagas e eu estou muito é, entusiasmado de poder ajudar você nessa transformação e ser o que você precisa na sua vida.